Lendo o livro dos Espíritos, na questão de número 100 em diante, fala da ordem e classe dos Espíritos. Sim. Queria saber de uma coisa: nossos guias, ou mentores, ou protetores, que são a mesma coisa, mas enfim, os nossos mentores guias, eles são sempre espíritos do bem? Ou os espíritos, nossos guias, podem pertencer à terceira ordem dos espíritos, ou seja, os imperfeitos? Não, os espíritos que são os mentores pertencem sempre à segunda ordem. A segunda ordem é a ordem dos espíritos bons. Aí eles podem ser desde os benévolos, que são os espíritos primeiros da classe, dessa ordem dos espíritos bons. Os mais simplesinhos são chamados de benévolos, que são os que têm um gosto pelo bem, mas não tem muito conhecimento científico nem nada. Então, apenas gostam de fazer o bem, até os espíritos lá em cima, que são chamados de espíritos superiores, o topo da ordem. Eles podem ser de qualquer uma dessas classes, né? Até em função da condição do reencarnante, sendo que eles estão sempre mais evoluídos do que o seu protegido. Se o protegido está aqui, o mentor está aqui. O protegido é aqui, o mentor é aqui. Protegido aqui, mentor aqui. Mas os mentores não podem ser da terceira classe, porque são espíritos ainda voltados para o mal, sem compreensão do bem. Não poderiam ser, portanto, orientadores para que nós conseguíssemos alcançar a nossa perfectibilidade. Mesmo que nós sejamos almas profundamente atrasadas e nós pertençamos à terceira ordem, e alguns de nós pertencemos à terceira ordem, os nossos mentores, por serem aqueles que nos guiam na direção do bem, precisam pertencer à segunda das ordens.